você não acredita em mim, vá tirando as calcinhas. Não pense talvez que eu não seja um rapaz varonil. Não faça como fez sua mãe na lua de mel. Me deixou falando sozinho, feito a voz do Brasil. Proceda ao menos uma vez, que nem Pôncio Pilato, que fez o que fez e depois ainda entrou na oração. É melhor cair em contradição do que do oitavo andar. Evite, meu bem, que eu me vendo, que eu me vingue na mão. Aquilo que aconteceu quase que destiora meu pensamento. Aquilo que aconteceu quase que desonera meu coração. Porque naquela ocasião o susto que eu tomei foi grande, foi além da conta. E eu não defequei porque não tinha festa pronta. Banda Tô Nem Vendo, Radaci, você tá com os dedos bem afiadinhos, viu, bicho? É, sempre foi afiado, viu? Você dava um ótimo proctologista. Aliás, você devia ter se formado em medicina para ser coólogo. Não, entendeu? Não. Wanda, você gostou da minha roupa aqui? Você sentiu aqui o drama aqui do visual? É, tá só o filé aí, né? Eu gosto da Wanda porque assim que ela vê minha roupa, ela exatamente. Já dá... A Radaci fica, não, você quer, você quer. Você quer. Ah, não existe. Meu negócio é com mulher. Seu negócio é com mulher? Exatamente. Pois é, Rivelino. Você fala, Rivelino falou certo. A última vez que eu vi o Radaci, de trás do Colégio Cialense, meia-noite. Aí dentro. Uma mulher daquelas bem grandona. É. Lá. Oh, rapaz. Rapaz, só o gogó da mulher era maior do que... Foi só do Kid Bengala. Tá vendo? Ele sabe até o tamanho, viu? O Radaci é chegado no Kid Bengala, é? Não, não é comigo, não. É chegado no Kid Bengala. Nada a ver. Eu tenho uma bengala aqui para você. Radaci, por falar nisso, rapaz. Nós nunca fizemos aqui esse ensinamento prático, mas tinha um amigo meu que matava barata, sabe como, meu? O cabra ficava deitado na rede. Certo. A barata ia passando lá no meio da sala assim. Ele pegava aqui o elemento aqui, o quinto membro, jogava a cabeça bem em cima da barata. Pá, matava, já acertava bem em cima, bem é no meio. Pequeno, né? Você vê a pontaria do indivíduo. Rapaz. O colega Bernard Shaw disse, eu assino embaixo com o cabo da colher. Não existe amor mais sincero do que aquele traçado pela comida. Pronto. Mas o tarado do Valdeci, criado no Angu e no Tabefe, retruca falando assim: o que botar na mesa o traço, do sarrabuia ao afinim, da panelada ao cuscuz, queima a rosca por um toicinho. Mas não tem comer melhor que o guisado daquele bichinho. É verdade, entendeu? O bicho é bom. Rapaz, ele concordou porque ele queima a rosca pelo afinim. Porque essa aqui é Lero White, o programa do Falcão. Mais sábio que Jair Moraes ao revelar. Bastou eu abandonar o cigarro e aquele... O quê, rapaz? E aquela sujeita veio me oferecer tabaco. Jair Moraes, grande poeta Jair Moraes. O poeta dos cachorros. É. Mais importante que o simples, que é o imposto que a gente paga para o ministro gastar com bulim. Pois é, como dizia o Cabo Zezinho. Cozinheiro, teixe. Teixe preso, né? E é com culinária alegria que eu converso com a quixadaense, que deixa todo mundo de água na boca, especialmente na sexta-feira, no sábado e também no domingo. Tia de a vida como a rainha da feijoada, ela usa 100 quilos de feijão por semana para preparar o prato mais apreciado de Fortaleza. Baixinha, jeito engraçado e despachado, ela é tão enrocada que até Ana Maria Braga pediu a receita de um outro de comer bacana dela. Adentro ao recinto, a mãe da jornalista Paula Neves e mulher do Luiz, e também especialista em bolinha de carne, minha amiga Zena. Minha casa, Zena. Chega aqui, mano. Chega pra cá. Zena. Pega aqui na minha e balança. É uma honra. Tá aqui, viu, Paulo? Senta aqui como se estivesse sentando no colo de Olivier aqui. Ó.
Sabe nem quem é esse corno, né? Não, sei não. É um cozinheiro francês, rapaz. Que nunca viu uma feijoada na vida dele. É. Cá para nós e o povo da rua, num papo com a Leviana, que é exatamente aqui. Zena foi enfática. Sem ovo, não tem pinto, e sem pinto, não tem menino. Pronto. É verdade, aí é profecia pura. Profeta que ela falou assim para o secretário-geral, somente a farofa de ovo tirará a fome zero do fundo da panela. E para finalizar, comi ovelha ensopada e galinha à cabidela, um tatu na pimenta, comi carne de panela, do peixe chupei o olho, já tracei pomba no molho. Que é isso? Que coisa descongela. Fala, Wanda. Lá não tem pomba no molho, não tem? Tem não, só a Maria. É os pratos da Maria. Vá, você conhecer a Wanda, já? Fazendo, conhecer? Tinha ouvido falar, pessoalmente assim, não. Não estou tendo o prazer agora. Rapaz, ela tem assim um... Ela tem um... Ela tem um, eu acho assim... Amanhã ela, já vou estar lá no restaurante, viu? É. Eu conheço... Não, do jeito que você... Eu acho que ela é uma mistura assim de Nana Caymmi com a Wanda e com a Dilma Rousseff, não é? Então ela está perfeita, né? Tem todos os requisitos, né? E o Assis da Ótica Visão está aqui, dando o devido grau. Rapaz, você pintou o Assis tão bem, rapaz, que ele ficou emocionado naquele dia. Foi. Ficou melhor, né? Saiu assim. Também não tinha o que piorar, não. Ali não tinha mal que piorar. Você é doido, mas... Escaba fake. Zena... Pô, não é? É. Aí lascava tudo. Zena, você, eu vou dizer uma coisa. Se prepare que o Valber vai lhe deixar bem bonitinho. É a escada do Valdeci. Quando ele vê o Valdeci, quando ele vê lá no sábado, ele vai ficar assim... É, Valdeci, ele enxerga esse negócio dele dizer que é cego, é mentira dele. É, mas isso é muito sabido, rapaz. É. Isso é um rabo de burro, rapaz. É, só vem agarrar lá a mulher. Um rabo de burro. Tem que agarrar a mulher mesmo. É. E fica piscando os olhos pros homens, rapaz. Pisca o olho. É. Quando os homens chegam, quando os homens chegam perto dele, ele é comigo, sai. Não, quando é a mulher, ele fica. Zena, desde quando esse Valdeci, com o Filipão e às vezes também a Wanda canta lá? Faz muito tempo, né? É. 20 anos. Aliás, quanto tempo faz que você está ali na... 45 anos. Só ali naquele lugar? É. Rapaz, eu não morava nem em Fortaleza ainda, faz tempo. Mas não era Zena, eu não. Eu acho que sou a mais velha da cidade. Mas o nome não era Zena, não, né, antigamente? Sempre foi. Mas não tinha o negócio de um Zen? Primeiro? É, aí teve uma confusão com o Zen, né? Botei o A. Porque o Zen era aquele um restaurante que tinha lá do Delta, né? Ainda tem. Ainda tem, começou a salgadinho. Mas não tem graça nenhuma, bom mesmo é Zena. Zena que é legal. Não, eu vi que você trouxe ali o Jean, pô. O Jean, o garçom mais louco. Ele trouxe as bolas, viu, com a farofa. Ele trouxe as bolas? Trouxe as bolinhas de carne. Na mão ele segura as bolas. Tá certo, daqui a pouco vai ter uma rodada de bola da Zena. Aliás, apesar de ser a feijoada, o prato, o carro-chefe lá, o que eu acho melhor lá é as bolas. As bolas da Zena, rapaz, aquela bola... Tem um quê especial ali que não tem muita... Não tem massa, né? É só... Nem massa e nem ovo. Ela é só a minha carne e a verdura. É, quer dizer que é as bolas sem ovo. Fazer com amor, né? Dá certo. Tá certo. Como é? Quem foi que inventou aquelas bolas? Foi você ou alguma coisa? É a minha que trabalha comigo há muitos anos, né? A mãe do Jean. Francisca. A mãe do Jean? É, a Francisca. Rapaz, só podia ser mãe de um elemento desse. Quem inventou umas bolas daqui? O Jean é irmão, é filho. Que é quando ela chegou lá, o Jean era grávida do Jean, né? Ah, ele nasceu lá. Pode-se dizer que o Jean nasceu na cozinha da Zena. Foi. É por isso que ele tem essa cara de ovo. É, não, tô brincando já. Acaba a gente boa, meu amigo. Aliás, eu acho que eu conheci o Jean antes de ele conhecer. Foi? Porque a gente chegava ali dia de sábado e o Jean sempre estava logo na entrada ali, eu e o Jordano, né? E ele tem um negócio, uns conchavos com o Jordano, né? Ele tem. Eu acho que rola ali uns. É? É, rola um negócio, ele e o Jordano. Aí, depois é que eu vim saber que era Zena. Deixa eu ver. Você vê como é que são. Mas aquela foto que tu tirou, assim. É. Com a calcinha na porta do banheiro, armário. Todo mundo que vê os turistas. Peraí, vamos explicar, porque o pessoal pensa que eu estou de calcinha, mas não é. Tinha uma calcinha lá. Era. A porta do banheiro feminino tinha uma calcinha empregada. Um retratinho, é. E eu fui lá, que eu sou chegado numa calcinha, fui lá, né, pra, né? Aí o pessoal. Tá o lá paparazzo no quadro. Paparazzo chegou. Rapaz, você botou aquela foto lá no quadro? Lá no quadro. Aí vem, rapaz, por exemplo. Olha, tá teu nariz junto com a calcinha. Calcinha vermelha. Você sabe que até hoje ainda sinto aquele odor. Mas uma previsão do tempo aí com o Valdeci. Vê o que o Valdeci diz especialmente para hoje, que a Zena está aqui. Bora ver. Previsão do tempo. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, a garoa é um chuvisco, a geada
é um orvalho congelado. E o Rivelino é meu amigo, mas não passa de um viado. Eu quero é cega se não for. Yuhuu! Vai, viado corvo. Yuhuu! Vai, burro. Yuhuu! Ah, esse Valdeci. Esse Valdeci. Tu já pensou um negócio desse, André? Um cabo que não enxerga direito, segundo ele. Você já disse que ele enxerga, né? Enxerga. Você já viu ele bulinando alguém lá? Não? Já. Já? Tem uma mulher lá, loura. Disse que ele tava fazendo capitão num rei lá uma vez? Não. Ele só gosta de mulher, Valdeci. Ah, sim. Não era a Wanda, né, que tava fazendo capitão? A Wanda não vai toda semana, não, né? Não, a Wanda foi lá no meu aniversário. É difícil ela ir. Foi, né? Mas, rapaz, ó, vocês não sabem, não, mas o nome dela é Zenilda Lopes Bezerra. Você nasceu onde? Quixadá. Quixadá? Rapaz, disse que em Quixadá até as pedras são galinhas. Galinha, né? É por isso que lá no seu restaurante é uma mistura de comida regional, aí tem a feijoada, que é uma comida brasileira. Sai uma galinha, que tipo de galinha sai lá? Galinha cabidela, cozida, galinha ao molho, sai. Galinha ao molho, galinha atropelada. Sai tudo. Sai, galinha, como é que chama aquela? A passarinha, sabe? A passarinha. Frango a passarinho. Qual a diferença do frango para a galinha? Agora vamos ver aqui. Porque o frango geralmente é frito, né? Ah, é? É. Ah, mas você não vê ali... Sabe no forno. A área de, ali, a região genital, você não sabe o que é um frango, que é uma galinha, não? Você vendo assim? Sabe. Que, o cara come a carne, aí o pessoal diz que é frango, e se não for frango, for galinha? Só porque é frito. É porque eu acho que a galinha, eles nunca matam a galinha, não, né? Fica mais é sempre... A galinha é bom mesmo você comer ela viva, né? É melhor. Eu comi muito. É o frango mesmo, né? Aí o Valdeci comeu muito. Comi muito galinha viva. Mas você nasceu em 47. Por que que tá sempre aqui, você tem uma história sofrida? É porque vocês eram família humilde, uhum, pobre? Como é que com vocês, certeza. Como é que foi? Você nasceu lá, era pobre, e depois como é que chegou aqui? Como é que veio para Fortaleza? Assim, minha avó, né, veio para cá. Sim. Aí depois... Na separação da minha mãe, aí ela. A gente veio. Quer dizer que você. Depois ela voltou de novo, aí eu fiquei com a minha mãe. Aí eu não voltei mais para Quixadá. Você gostou aqui? Já ou lá voltar para Quixadá, né? Você gostou da cidade? Não, eu acho que é onde a gente está sobrevivendo, dá certo que fica, né? Minha lógica foi essa. Pois é, mas sua mãe separou do seu pai, mas seu pai ainda é vivo? Não, nem tem mãe nem pai. Nem tem mais mãe nem pai. Aí se casou com o Luiz, está aqui em Fortaleza. E a Paula, só tem a Paula. Conheceu o Luiz aqui. Foi, totalmente. Aí Luiz deu no couro direitinho e tal? Deu. Eu não conheço o marido Luiz. Já fui lá várias vezes e nunca vi ele lá. Ele não fica muito lá, não. Ele faz só as compras de manhã no mercado. Mas nem besta para comer lá, ali, né? É igual o Hermínio lá do Flávio. O Hermínio não come lá, não. Ele tem medo de ser envenenado pelos cozinheiros. Estão brincando, Hermínio. Que é isso, pai? Brincadeira. Tá tocando o telefone do Rodaci? Atende aí, Rodaci. Vê se tem aí algum... Você sabe que o Rodaci foi fazer um show lá na Amazônia e teve um índio lá, se apaixonou pelo Rivelino, para dizer que não. Mas, Ana, me diga uma coisa. Você está ali naquele lugarzinho ali há 45 anos. É. Mas foi de uns tempos desse para cá, o quê? No máximo 15 anos, que o nome Zena não, foi pegando. Foi, né? Pegando, é. Por quê? Foi, pouco. Como é que foi? Foi um jornalista? A comida, um eu acredito muito no Moacir Maia. Moacir Maia, foi. Aí foi a primeira pessoa de imprensa que eu Cláudio conheci. Cláudio Pereira também andava muito lá, né? Demais. Se foi uma grande perca para o centro. Se lembra que ele valorizava muito ali. Era, ele fez uma. Centro. Ele fazia. Ele praticamente ele abriu de noite no tempo, né? Nas quarta-feiras. Eu tive que acabar a panelada e ele fez uma confusão. Fiz um pré-carnaval, a panelada à noite. Panelada dançante. Fechou um dia a rua para fazer esse negócio de festival da panelada. Cláudio Pereira realmente ele era impressionante. Era mesmo. Ele gostava do centro. Eu acho que o canto que ele gostava não. Mais, apesar dele não morar no centro, né? Mas ele todo dia estava. Falava que saísse alguma notinha do jornal, ele mandava um outro desplado baixo da porta, se tivesse fechado. Era mesmo. Assim, né? Que às vezes saiu uma notinha. Ele que... fazia assim, espécie de... Tudo. Que os jornalistas chamam de clipping, né, Tarcísio? Ele foi, foi uma grande perca. Mas o Moacir Maia, depois que ele ficou famoso, começou a ser... Não, secretário. Todo dia ele almoça lá, pelo amor de Deus. E leva Roberto Cláudio também, às vezes? Roberto Cláudio vai? Vai. Não, depois da cirurgia, não. Às vezes manda tá só um pouquinho. Roberto Cláudio não está mais dando comer, não. Tá certo. É só no mingau, rapaz, agora. Isso que é. É, só na papa e tal. Papa de maisena.
Ele vai no bar do seu Lucena. Como é a música, assim, do bar do seu Lucena? Mariana tá querendo comer papa de maisena. Ela tá querendo ir lá no bar do seu Lucena. Mariana tá querendo comer papa de maisena. Ela tá querendo ir lá no bar do seu Lucena. É, esse mesmo. Sabe tudo na Valdeci. Esse Valdeci é praticamente um arrombado, viu, Fernando? Aí sim, aí, segundo o Tarcísio escreveu ali no texto inicial, são quantos quilos de feijão por semana? 100 quilos? Chega 100, é, se tiver encomenda, é para fora, sai mais. Você sabe que às vezes eu estava lá no sábado de manhã, vi várias e várias famílias, senhoras e tal, vinha com aquelas marmitas enormes. A feijoada, acho que a maioria sai para fora. É só para fora, o pessoal vem fora buscar. Na Célia Lima Verde é um que é viciadinho, né? Ele sempre está lá pegando as feijoadas. São 100 quilos de feijão. Aí, se passa 100 quilos de feijão, vai quantos quilos de linguiça, por exemplo? É 2 quilos de ingrediente por um de feijão. Ah, rapaz, muito mais, então, de ingrediente. É, né? Mistura certeza. Linguiça, orelha, é tanta pé. Coisa, Falcão. É. É tudo, né? Aí, mas a linguiça sai sempre entrando, né? Tem gente que só gosta da linguiça. Tá certo. Vamos fazer nosso 15 segundos aqui hoje, dizendo o seguinte, 15 segundos de aí dentro, sabe para quê? Para o ano de 2014, porque você acabou e não deixou nem saudade. Então, vamos lá, galera. Aí, último dia, último dia do ano, aí dentro para 2014. Aí dentro, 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 aí dentro. Aí dentro! Ai, 2014! Aí dentro! Por falar nisso, nós temos aqui as previsões para 2015. Por exemplo, a Wanda, o que, é que você tem para 2015, Wanda? Em 2015, a Sexta-feira Santa vai cair no sábado. Aí, rapaz, isso é uma vixe, nunca aconteceu isso. Pois é. Eu estou até com a agenda aqui, ali, ó, tem que a agenda que o Pantaleão lá da Itamaraty me mandou. Wanda, está aqui mesmo, na agenda aqui do Pantaleão, está dizendo isso mesmo. Está dizendo, né? Sexta-feira Santa cai no sábado. E o sábado de Aleluia na segunda-feira. Pronto, é verdade. É isso aí. E pularam o domingo de Páscoa. Porque segundo o Nova Previsão, nesse negócio de Páscoa, o caba tem que ir lá para a zona comer feijão. E roda-se aí, a previsão aí, roda-se. A previsão é que é dezembro, sim. 2015, vai ter 31 dias no mês de dezembro. No mês de dezembro tem 31 dias. 31 dias. Ó, aí, bicho, tá aí. Essa novidade total. Nem a NASA sabia disso, bicho. É. Irvelino, fala aí nesse microfone aí, Irvelino. Aí, baixa a cara aí, diga aí uma previsão. Aí, diga aí, Irvelino. William Bonner vai falar boa noite no Jornal Nacional. Rapaz, essa foi de lascar. Essa foi de lascar. E arriscado de fato para o Bernardo dizer bom dia no encontro com o Fato. E o Robert também, então, espera aí, eu vou levar o microfone. Aliás, vem cá, Fernando. Fernando. Dá esse microfone aqui, bota aqui na boca do Robert todinho. Pode vir aqui pelo meio mesmo. Pra ele dizer a previsão aqui. Previsão do tempo aí. Vai. Mas 2015 vai ser o ano do esquentamento total, né? É claro. O sol vai ser quente. Né? Ah, tá esquentando mesmo. O esquentamento é grande. E haja pessoa Tarcil. É muito difícil. Fernando ia sair para lá e foi para o lado de cá. Entendi. Só para fazer um zigue-zague. Por falar nisso, hoje a Maria está aqui, especialmente, assim, na falta do nosso corta-raca na série, que todo mundo sabe que partiu para a cidade de pé junto, né? Maria veio para... Maria, pega aqui a vassoura, vai, rasta o corno. Vai, o rasta aqui da Zena, que é corna. Pode vir pelo meio aqui, Maria, pode vir. A Zena é corna mesmo, não tem como não ser. Pega aqui, ó, a vassoura aqui. Aí você começa a varrer aqui o rastro do Valber. Aqui. Depois. É a primeira vez que a Maria vem aqui no nosso estúdio. Aí varrendo aí. Vai, roda, você é ruim. Bota esses cornos pra dormir. Mas não dê mais cachaça a ele. Pois ele anda revoltado. Roda assim também. Porque agora tomaram a mulher dele. Bota a Maria pra dormir. Mas não dê mais cachaça a ela, pois ela anda revoltada, porque a negona tomou o marido dela. Oh, mas não varreu, não varreu o rastro dela mesmo, não adiantou nada, né? Pra varrer o dela também. Isso, essa Maria já levou tanto chifre na vida, Zena, que você nem imagina. Mas, Zena,
A vida de dono de restaurante é de lascar. Você acorda que horas todo dia? 4h30. Ave Maria. Eu chego lá assim. Não tem. A sua vida é toda dedicada para o restaurante. É. Aí tem que fazer as compras ou é seu marido que faz as compras? Bom, as compras, geralmente é a Chica que vai com ele. Chica. Se ele estiver viajando, eu vou com ela. Porque ela é quem faz as compras. E quem é essa Chica? É a cozinheira. A mãe do Jean. É a mãe do Jean, é. Certo. Mas tu não tem medo mas dessa Chica sozinha com seu marido, não, assim, de madrugada? Tem nada. Aí escada rolar um chifre, tem nada. Bem que eu disse que a Maria tem razão em varrer seu rastro. No fundo, você é uma corna mesmo, porque deixa o marido sair 4 horas da manhã com a tal de Chica para ir pro mercado. Posso. Mas primeiro, você também tem um negócio na caminhada, você cuida da saúde. Ah, eu gosto de caminhar. Você caminha onde? Na beira-mar? Na beira-mar, no colégio militar, agora está tendo metrô, faço mesmo no 5º Batalhão, por ali, qualquer canto eu caminho. Sabe qual é um lugar bom para caminhar? Lá no Pirambu, na rua que o Rodacy mora. Ali, em frente ao Secai. Não, deixa eu ficar ali, do lado de já mesmo. 3 horas da manhã, você só caminha um dia seguro. Também, não vai outro dia. Sim, aí... Por exemplo, eu estou preocupado em saber, porque outro dia eu conversando com o Hermínio lá do Flórida, o Hermínio disse que tem que comprar um dia verdura, outro dia peixe, outro dia carne, não sei o quê. Ele tem uma divisória assim, compra para a semana toda ou todo dia? Não, todo dia. Todo dia tem que comprar? Todo dia. Por exemplo, peixe? Todo dia. Todo dia que tem que comprar. É porque a gente faz 12, 14 pratos, todo dia, não é só... Aí tem um dia, vamos supor, do cozidão, mas vem o cozidão com outras coisas, mas de 8 em 8 dias que faz o cozidão, cabe dela, de 8 em 8 dias. Aí vê outro tipo de carne. Você não se zanga chegar um cara lá e dizer, o cara é o cozido da cena. Não, diz não, que ele tem medo de mim. Como é, eu sou curioso saber essas coisas, como é que vocês sabem a quantidade que vocês vão cozinhar antes do freguês chegar? Eu acho que eu sou eu tenho certeza que eu sou abençoada, porque nunca a gente perde, sempre falta. 2 horas e fecha o portão. Mas se sobrar também, aí não tem o que fazer, né? Não. Eu jogo. Mas é muito difícil acontecer. Não, mas se sobrar, não esqueça de nós não aqui, porque aqui tem uns camarões. Esses camarões aqui, rapaz, mesmo que os maridos da França. Eu sei chamar esse Marquinho aqui, o Câmara 3, ele come o mais. Pode sobrar o que tiver lá. Por falar em comida, cadê o Jean? Pode fazer uma rodada aqui de comida. Cadê as bolinhas, Jean? Tá, vocês mandam trair as bolas. Pega aí pra gente dar uma rodada aqui. Sim, aí também tem aqui, cada coisa que eu quero saber de você aqui. Qual dia que dá mais gente? É no almoço atualmente ou no sábado mesmo que vai aqueles bolinhos? Às vezes mesmo, quarta, quinta-feira, dá muita gente. Porque eu estou fazendo a panelada para almoço dia de quarta. Dia de quarta-feira no almoço. Tem a panelada. Porque não faço mais à noite, né? Que eu abri à noite. Agora você fecha todo dia por volta de 15 horas, 14 horas, pronto. Só de sábado que a gente fica até 5 horas. Aí pronto, aí a panelada no almoço da quarta e quinta. Quem vai é o Paulo Oliveira, diz quarta-feira. Paulo Oliveira tem cara de panelada mesmo, aquele ali. Ele é louco por a panelada. Tem cara de destiorado mesmo. Mas o dia que é lotado mesmo é sexta e sábado. Aí não tem mais, porque a pessoa pede muita reserva e não tem para reservar. Aí eu me lembro que você era só naquele lá, naquele pontinho prédio. Lá. Depois que comprou, alugou, sei lá, aquela casa da esquina, comprou, melhorou, cresceu muito. Isso foi assim, 1000%, porque não tinha espaço, né? E sabe o que é um negócio que ali no seu, eu sinto? Falta de estacionamento. O povo reclama, mas agora né? O pessoal abriram muito, porque nunca mais foi lá. Ah, tem vizinho, tem de lado. Ah, tá certo. Essas casas que no centro estão fazendo... Você podia fornecer, assim, ó, vou dar ideia. Você compra assim uns 35 jumentos, aí você manda buscar os caras em casa de jumento, para o cara não precisar sair de carro. Eu, pelo menos, se você mandar um jumento lá em casa, eu fica me cobrando. Entrega, serviço de entrega. Eu vou pegar o Jeg, né? Tá certo. Cadê a rodada? Vai sair? Falta. Ah, sim, a Ana Maria Braga pediu a receita de quê? Das bolinhas? Foi? E aí, você mandou? Eu dei ao vivo a ela. Ah, você fez... Fui lá. Você foi lá? Fui. E o Louro José não quis lhe encarcar, não? Assim, ele pega... ele é bonito, igual a ti, viu? Aquele louro é safado, hein? Tenha cuidado. Bonitão. Você conheceu o Tom Veiga? Que o Tom Veiga é o ator que fala... Gente boa. Você conheceu ele? E aí, que foi que ela fez a bolinha lá na hora? Não, a história com a Maria Braga, foi assim... Não teve limite aqui com o Zé Camargo? Foi, me lembro. Aí naquela época, aí veio um pessoal que trabalha com ele, a Maria, e uns cozinheiros do Beach Park, chefe de cozinha. Uhum. De restaurante. Uhum. Aí levaram a bolinha para a Ana Maria, o fim de semana, levaram essas bolinhas para ela comer aqui. Sim. Aí ela mandou um e-mail para mim dizendo que queria me conhecer. Nossa. Eu fiquei, guardei, né? Claro. Aquele e-mail. Aí depois chegou o rapaz. Sim. Fez a matéria lá em casa. Aí fez a matéria, viu aí como depois, é que fazia. Aí ele me.
levar aí lá. Aí eu fui. Levar lá, tá certo. Muito bom. Cadê as? Pode entrar, Jean. Jean talvez seja o garçom mais, assim, emblemático lá. Primeiro aqui agora pro Vaba, uma bolinha aí pro Vaba. Testar. Se o Vaba não morrer, a gente toma aqui. Bora aí. Traz aqui, Vaba. É bom, rapaz. Porque se não vem Jean... com o guardanapo, né, Jean? Bora, passa pra cá. Ele vai só na carne aí. Eu? Como, não, me dê aqui a farofa. Primeiro a farofa. Eu só vou levar a farofa, porque ele é louco por essa farofa. Essa farofa aqui de primeira tem um torresmo. Mas você tá assistindo o cheiro da Zena? Com certeza. É, não é? Legal. É bom, mas é bom. Depois ele vai comer a bola. A bola depois. No intervalo a gente come a bola. Vai levar. A bola me engasgou. Muito bom, viu? Não, mas... Tem duas coisas a bolar. Essas bolas... Tu com panelada, não? Panelada também. É melhor da cidade, viu? Você tem que ir lá um dia comer a panelada. A feijoada também é muito boa. E... Tu nem come muito. Eu comi feijoada lá, mas meu negócio lá é as bolas. É as bolas. As bolas do Jean. Não, da Zena, claro. Aí... Tem também um negócio legal lá, Zena. Ah. É que a cerveja é muito... Bem geladinha, sempre ali servindo. Ah, é, eu tô com mais geladeira, tá legal, pessoal. Você tá com a equipe de quantos garçons agora, fora o Jean? O Jean e mais quantos? Já chega, pelo amor de Deus, nem sei agora. Quanto? Eu tenho umas 15 pessoas que trabalham comigo. E na cozinha? Aí na semana, na sexta e sábado, quase dobra, né? Vem outra turma. E na cozinha mesmo, fazendo a comida, tem quantos? 18 pessoas. Esse pessoal, por exemplo, vocês criaram essa bolinha e essa farofa aí. Aí chega um cozinheiro novo. Tem que pegar tudo. Não tem ninguém novo. Sim, mas se por acaso entrar... Ela não, não deixa ninguém fazer. Tudo é ela, a Chica. É mesmo? A Chica não abre... Não, e não, e não. Nunca. Nem entra. Muito legal, tá aí. Nem entra. Por exemplo, se... Pô, pra ajudar, corta coisa. Carne, geralmente, é eu que corto. Faço as bolinhas, não, não, não. Se chegar lá... A gente quem faz é ela e eu, e a outra irmã dela. Uhum. Aí não entra ninguém na cozinha, não. É mesmo. Se chegar lá um... Umas coisas. Por isso que quem comeu 40 anos atrás está comendo a mesma comida hoje, o mesmo tempero. É verdade. Com certeza, foi só piorando, melhorando. Assim, né? Quem conhecia o que era couve, não tinha essa farofa de torresmo, né? Pois é. É por isso que o Pitombeira está cada vez com aquele bigode mais bonito, porque ele come lá sempre e sempre a mesma coisa, o cara fica mais forte, mais novo. Tem muita gente importante, viu? É mesmo. Que manda pegar aquela feijoada, você nem imagina, aquele Fortaleza. Além do prefeito Roberto Cláudio, quem é que já foi lá? Assim, foi o governador, já foi? Não. Nunca foi, não? É, vai muito deputado, né? Pronto. O doutor Dias Branco vai demais, pega feijoada para levar, né? Beleza. Mas então é o seguinte... Desembargador. É assim, mas às vezes para ficar lá, não. De mandar pegar, manda, né? Manda para comer em casa. Não sai daí, não, que daqui a pouco a gente volta aqui com muito mais conversa com a Zena. E o Valdo Desir, Rivelino e a Wanda, bora Antônio Reno. Vamos lá. Eita, rapaz, estamos de volta. Estamos apresentando e o pior, você está assistindo Lero White, o programa do Falcão. Hoje conversando com a minha amiga Zena aqui, rapaz. Pensa numa comida boa da Zena. Mas antes de continuar, deixa eu mostrar um negócio aqui, ó. Recebi aqui do Roberto Bonfim, rapaz. Legal isso aqui, rapaz. Um DVD que eles fizeram mostrando a história dos holandeses aqui no Ceará. Quanto que a gente sabe, os holandeses estiveram por aqui, fundaram aquele forte Schoenenborg, né? Lá na Barra do Ceará. Tiveram nas praias, tudo do Camucim até o Icapuí, eles andaram aqui para fazer esse DVD muito legal. Depois vou até assistir. Recebi aqui, trouxe para você, Wanda, que Wanda, só são mais a Zena de Wanda. O almanaque de um tudo, do Audifax. Aqui, ó, de um tudo. É o nome do ainda passado, já está saindo outro. Conhece o Audifax? Mandou para você. Pronto, certo? Obrigada.
E também, rapaz, o Chez André, que é o concorrente seu, Wander, que é um cabra que tem um restaurante ali em frente ao Floyd, rapaz. Um francês legal, rapaz. Pensa num cabra legal aqui, o André. Aí tem lá, sabe o que é que ele faz lá? Enquanto você faz a comida nossa aqui, ele faz as comidas francesas, mas aqui é metida besta, rapaz. Tu acredita que ele faz lá um aruá e diz que é um tal de um escargot? Olha os aruá aqui, ó. Aqui tem aqueles... É o aruá, tá vendo aqui, ó? Tô. Aí ele disse que é escargot. Olha esse aruá, tem toda beirada de rima. Isso lá é escargot, mano. Aí também foi que eu trouxe aqui mais, rapaz. Falcão. Sim, mas mostrei a agenda que o Panta me deu, o Pantaleão Cavalcante lá da Itamaraty me deu aqui, ó. A mulher bonita na capa, rapaz. E eu, olha, Robert, o que eu fiz? O Pantaleão me deu, aí eu desenhei logo a caricatura dele aqui, ó. Pantaleão aqui. Pantaleão Cavalcante, tá aqui, ó. Beleza. Aí vamos ler agora os e-mails. Os e-mails, o seguinte, você manda um e-mail aqui para nós, para leroaita@tvceara.ce.gov.br, que a gente lê aqui na hora, então não lê. Não tem menor mistério aqui. Fala aqui que nem o João Sérgio Lima de Freitas. Ele tem aqui, meu amigo Falcão, eu sou o João Sérgio aqui da Vajota. E queria dizer que o seu programa é o mais roiado, excelentado, maravilhado e abestalhado do Brasil. É. Uma verdadeira coisa de corno. É mesmo. Aqui, tem, aqui não, mas dali para aquele lado ali tá cheio. Não. Aqui, ali tá beleza. Vem aqui pedir 15 segundos de... Rapaz, lascar o que ele pediu aqui, Valdeci. Não sei nem o que eu digo, rapaz. Aqui, segundo de vai, Gala Seca. Rapaz, é pro irmão dele, o Vinícius Lima, que tem 16 anos e tá subindo pelas paredes. O caba sai para comer nos restaurantes e não sabe se olha pro prato ou pro mulherio. Ixi. Nem as velhas dispensa. Para, Valdeci! Diz que ele foi no Flórida e ficou doido pela Maria. Então, vai, 15 segundos. Vai, Galaceca. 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 Vai, é isso, rapaz. Vai, Galaceca. Aqui o Ranieri Dutra diz o seguinte, Falcão, esse também é de lascar, eu só quero que o cara está pedindo 15 segundos e vai, peidão. É o Francisco Pereira, que é o cabo do peido mais podre que ele conhece. Maria, oi, tudo então, vai, vai, peidão. Vai, peidão. Vai, peidão. Vai, peidão. Vai, corno. Vai, peidão. Vai, peidão. Vai, corno, recebe. Vai, peidazeta. Aqui é o. Aqui é, esse cara é árabe, rapaz. Jamil Abdalá, nome do cara. Ele diz: caro Falcão, não é a primeira vez que eu te escrevo. Continuo acompanhando seu programa há quase 2 anos. E é notória a importância que o Leroy tem em humanizar as pessoas grandes e importantes na história política e econômica do Ceará. Vocês estão de parabéns. Eu gostaria mesmo de saber como é que eu faço para ir assistir a gravação do programa. Nem que seja para levar uma chulipa e uma raia. Rapaz, você não deixou nada aqui, você podia mandar um e-mail deixando um telefone aí, que é o Tarcísio, ou o pessoal aqui da TV, você liga dizendo o dia que tem gravação, que a gravação aqui não tem data certa, não. É um dia que dá certo. Aqui, quando dá certo, a gente grava. Então, você manda aí um e-mail com o telefone, que aí o Tarcísio dá uma ligada e diz o dia, você vem e leva uma raia pessoalmente aqui. Pronto. Aqui o Paulo César Manso diz, Falcão, primeiramente, parabenizo pelo programa, o qual assisto sempre que posso e me divirto muito. Acompanho o seu trabalho artístico desde o show das caloradas na Concha Acústica. Aí, rapaz. Solicito me informar onde posso adquirir o almanac de um tudo. Aqui tem um endereço, vamos rasgar aqui. Rapaz, difícil é rasgar. Maria, lasca o dente aqui, rasga esse papel aqui. Ah, não, consegui, pronto, rasguei. Aqui tem uns endereços, telefone, onde é que o cabo pede o de um tudo. Tá aqui, peraí, almanac de um tudo. Você pode aqui, ó. É o e-mail seguinte, almanacdeumtudo@yahoo.com.br. Você manda lá que, assim, manda, você fala com Antônio João ou então com Aldifas. Um dos dois, que são os dois cabos que falam aqui o negócio. almanacdeumtudo@yahoo.com.br. Pronto, aqui. Aí você manda lá que o Aldifas... Faz uma assinatura, que ele tem assinatura. Viu? Aqui é o seguinte, Ivan Souza. Diz o seguinte, Falcão, sou seu fã desde que eu era Michurim, Miruxim, aliás.
Sou de Exu, Pernambuco, terra de Luiz Gonzaga. Não perca um Lero White. Quero que você mande 15 segundos de raça e lascar pra todo o povo fofoqueiro de Exu. Aí. Antes de mais nada, rapaz, esse mês de dezembro, dia 13, mais precisamente, foi o aniversário de Luiz e o dia do forró. Foi instituído o dia do forró, dia 13 de dezembro. Então, vamos mandar 15 segundos de raça e lascar pro povo fofoqueiro de Exu. Mas pensando também no aniversário de São Luiz. Raça, lascar! Aí tu neto diz o seguinte: Falcão, Paracuru em peso, é fã do seu perfil único e original. A classe cornética sente-se muito lisonjeada em ter um representante à sua altura. Aí, rapaz. Por favor, mande um abraço para todos os paracuruenses que moram na única cidade com sede à beira-mar. É mesmo, Paracuru é a única cidade com sede à beira-mar, mas fora Fortaleza, né? E Fortaleza tem, na beira-mar, mas deixa eu ver. Beberibe, Aquiraz, nenhum é na beira-mar, não. Só o Camucim, que é mais ou menos, né? Camucim é ali na beira do rio, né? Camucim é na beira do rio. É, mas não é bem do mar, né? Aí ele quer aqui que manda um abraço aqui para Ângelo Tuzzi, para ele, Ayrton Neto. E se puder, manda 15 segundos de aí dentro para minha namorada Sara, que não sabe nem usar uma caixa eletrônica no banco, rapaz. E o caixa é autoexplicativo e a mulher não sabe. Então, aí dentro, Sara. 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 É isso, Sara. Aí dentro, Sara. Aí dentro. Rapaz, agora aqui é de lascar. Tatiana Oliveira, rapaz, ó. Duas páginas de e-mail ela escreveu para mim. Vixe, tudo pedindo para vir aqui assistir o programa. E a última ela disse o seguinte: Falcão. Como é que foi o último aqui que ela está me esculhambando? Ela não teve mais paciência. Seu fuleiragem. Olha. Hoje, seu filho da gota serena. Olha, seu filho da gota serena. Menino ré com bicho de lombriga. Fique sabendo que eu vou lhe aperrear muito até conseguir aí. Eu dou a minha palavra que levarei um lanche. Ah, agora tá certo. Ela vem trazer um lanche. Aí, ela deixou aqui o telefone. Fernando. Então, Nick, fica aqui, Nick. Leva ali pro Tarcísio pra ele notar o telefone da Tatiana e convidar ela pra vir um dia aqui. Já que ela disse que vai trazer um lanche, né? Leva ali pro Tarcísio pra ele dar o devido grau, né? E pronto. Agora vamos aos alôs. Os alôres. Rapaz, aqui, a Herben trouxe aqui uma verdadeira carta, rapaz. Que é um alô aqui para Norbélio Teixeira Girão, que não perde nem a reprise do programa. Ele é professor da Escola Espaço Vida. E a sobrinha do Fábio, a Isadora, é aluna dele. Ela veio aqui, me lembro dela. Ele quer 15 segundos de... Não bula aí não, menino. Porque os alunos dele, rapaz, ficam, têm a mania de mexer no material do professor. Então, ele de pé, sou casado com a irmã do Kleber Fernandes, da Frouxilda. A irmã do Kleber Fernandes é a esposa aqui do Norbélio. E já foi entrevistado aqui. Então vamos lá. 15 segundos, não bula aí não, menino. Bula aí não, menino. Bula aí não, menino. Bula aí não, menino. Vai te aquietar, menino. Bula aí não, Bulissou. Vai te aquietar, menino. Bula aí não, seu corno. Bulissou. Ô, menino malino. Menino malino, olha. Aqui o Rivelino mandou um abraço pro pessoal do Não, Rivelino não, aqui é o Marquinhos, hein? É o bar do Marcão. Marquinhos, nosso cameraman aqui. Marquinhos não, Serginho. Serginho, nosso cama 2 aqui, tá mandando um alô pro pessoal do bar do Marcão, no Guajiru Messejana, que são os cornos. Marquinhos, Everton, Júnior e Bocão. E mandar se lascar. Os cornos do Guajiru. Vamos se lascar, vamos se lascar. Vamos se lascar, seus cornos. Vamos se lascar, corno do Guajiru. Vamos se lascar, seus cornos. E tem mais. Corte de cascabui. Seus cornos do Guajiru, aproveita quando o Serginho chegar aí, vai se lascar junto com ele também. Isso. E aqui sim, agora foi o Rivelino aqui. Como é que é? Nica manda um alô para Marden do Parque Botira, é, Rivelino? Foi você que escreveu isso? Ah, foi não. Quem foi que escreveu isso aqui, rapaz? Ah, foi o Nick. Foi tu, Nick. Nick manda um. É porque tá Nica. Tá escrito Nica, pensei que era uma mulher. Nick, para quem não sabe, é o Nick Lauda. Que o cabo aqui tem um nome mesmo, Nick Lauda. Manda um alô para Marden do Parque Potira e de Raimoy.
Marcela, manda um alô para Marquinhos no Seguro, Marquinhos Seguros do Damas. A Ivanda manda um alô para Carvalho da Casa Pio do Norte Shopping. E seu Raimundo, esse seu Raimundo aqui anda em caraca na Wanda, eu tô sabendo, né? Esse Raimundo aqui é o cabo que tá fazendo bilu-bilu na Wanda. É. Lá no Mercado Central e os cornos do Beco do Cortiço. Anda o Beco do Cortiço, hein? Lá na casa da Wanda. É perto da sua casa, mano? É. É mesmo? Tudo é corno lá. É, você mora lá também, Wanda? Não. Ah, graças a Deus. Tem corno de rapariga. A Vilino mandou um alô para Maciel, Edinaldo do Bar do Manim e um alô para Ayrton do bairro Ellery. Pronto, mas ainda tem mais aqui. Esse aqui é o seguinte, é... Eu estava num lugar, não me lembro, lá no Florida Bar. E chegou a Viviane Nobre e o marido dela, Daniel Henrique. Eles são donos da academia DHL Fitness, lá do Monte Castelo. E pediram um alô. Então, disseram, inclusive, se quiser ir lá, viu, Robert? Fazer uns exercícios lá, pode ir, que está garantido. E aqui o Lava Jato do Robert K. Rivelino, foi, Rivelino? Tu já lavou o que lá, Rivelino? Caneco. Lavou o anel, lavou o anel. Lavou o caneco lá. Sacanagem, pai. Se revelando não perde a chance. Mas, Ana. Ai, Falcão, muito engraçado. Eu ia lhe perguntar com um negócio, rapaz, que tu tava com um negócio na cabeça, rapaz, importante. Sim. E o seguinte: a gente tava falando do pessoal importante que andou lá, né? Antes de terminar o primeiro bloco. Aí você disse: foi Roberto Cláudio, fez lá um. Roberto Cláudio tava no dia do seu aniversário, eu me lembro. Aí você matou um. Foi? Cantamos junto. Eu fiz uma dupla com o Roberto Cláudio, rapaz, parecia... Cantado foi. Zezé de Camargo e Luciano. Chitãozinho Chororó. Rio Negro e Solimões. E você não vai fazer de novo, viu? Já faz de novo? Tá deu e tá dando também. Tá deu e tá dando. Xande, tá aí, podia fazer uma dupla... Rivelino e Jodeci, tá deu e tá dando. Xande de dentro e Xande de fora. É. Juiz e Bandeirinha, né? Essa é dupla. Tarcísio, Mato e Moacir. Moacir Maia. Aí, dá uma dupla boa. Maio, tô vendo aqui que você foi... Para os Estados Unidos. O que você foi fazer nos Estados Unidos? Foi levar as bolinhas para Barack Obama? Foi? Fala-me, Deus, como faz você... tanto tempo. Quando foi que você foi lá? Não tinha... mais de 15 anos. Que eu quem fui. Era o presidente na época? 15 anos era o meu cliente. Era, eu sei que era um real por um dólar, era a melhor coisa. Ah, foi, na época, foi quando começou foi o negócio bom. Do plano cruzado, era um real, um dólar. Era, mas comprava, era aí, bom demais. Comprou o quê? Rapadura, farinha, trouxe muita farinha lá para cá. Ah, que foi? Mas eu preferi a Argentina. Ah, você esteve na Argentina também? Dançou tango lá? Dancei. É muito legal, né, aquele negócio? Não, porque até a alimentação é bem... Não, os argentinos, eles são bons e são bons de carne, nas picanhas, né? Você foi só ou arranjou uma picanha por lá? Como é que foi? Você foi com seu marido? Eu fui com a Paula, fui com a minha filha. Ah, foi sua filha. Sua filha é jornalista, ela atua em que era? Televisão, rádio? Ela está, né, na Secretaria de Cultura, com a Magela. Está fazendo, tá fazendo os marketing lá da secretaria. Isso. Mas por que você gostou mais da Argentina do que dos Estados Unidos? A linguagem também, né? A linguagem, a alimentação, né? Pois é. Apesar de não ter o nosso feijão e o arroz, mas tem a batata, né? Ah, a massa. Eles são chegados na batata. E as massas são... Uma delícia. Como eles são boa. Muito colonizados pelos italianos eu também, gostei. Tem muita massa. Eu gostei. Se voltasse, acho que eu... Pra ter um passeio hoje, eu preferi ir para lá do que... Pois é. Sim. Rio de Janeiro, sou apaixonada. Acho que é o lugar mais lindo do mundo. Ah, é? Então eu fico assim, ó, quando eu vou pra lá. Tem um amigo meu que disse que a cidade é linda. Os inquilinos aqui não são muito legais. É, não sei. Os inquilinos ali, naquelas é muita, tem uma certa... o tráfico está dominando muito o Rio de Janeiro, né? Mas o importante é o visual, as praias. É lindo, é. Você visitou algum restaurante lá para ter assim, alguma ideia do que o povo está fazendo? Principalmente matéria de feijoada. Eles são bons de feijoada, os cariocas, né? É. Eles são muito bons. Você conhece, inclusive, a maioria dos restaurantes que tem essas comidas brasileiras mesmo, os cozinheiros são cearenses, no Rio de Janeiro. Uhum. Quase todo mundo lá. Assim, por exemplo, você chegar ali em Copacabana, naqueles. Até no Machique, nos restaurantes Machique, é tudo cearense. Agora, claro que não tem um garçom que nem o Jean, né? Assim, eu tenho, não tenho uma mãe do Jean cozinhando as bolinhas, né? Mas acho que é no mundo inteiro, né? Tu chega, né? Impressionante, né? Aliás, você não tem, assim, vontade de abrir no outro canto, não? Não, pelo amor de Deus, estou morta. Fazer uma franquia, rapaz. Não precisava você mesmo isso. Você vendia só o nome, ensinava como alguém é que faz. Alguém me disse isso, mas eu não... Ora,
Você vê, os cabas vêm pra cá, aqui mesmo eu nós temos... Eu sou como faturar o dinheiro, mas assim mesmo pra mim querer, não. Pra mim não, abrir não. Então, não precisava você abrir, você vendia a franquia. Você vai lá, ensina o caba como é, é que faz as bolas, também. Como é que faz a feijoada. Dá seu nome, ele lhe paga um tanto por mês e você nem anda lá. Você nem você basta fazer a... Isso é controle. Todo mês, é? Vem aquele, eu pego logo o dinheiro, todo como é? Mês. Todo mês você recebe uma quantia, entendeu? Aí você fazia, por exemplo, você podia abrir restaurante Zena lá em Moscou. Vladimir ia ficar putinho lá se não tivesse uma bolinha todo dia. Lá em Roma, Papa Francisco ia querer comer a feijoada e as bolinhas, né? Sim, você já, por exemplo, você assiste nosso programa aqui? Sim. Você viu os pratos que a gente injeta aqui, você podia incrementar lá. Ah, os bifes da Maria, pelo amor de Deus. É, uma bolinha de caboré, é. O lombo ensopado da Maria. Cheio. É, o peixe surpreso, que nós fizemos aqui com o finado Nacelle, você podia estar lá menino, também. Menino, que coisa, né? Você conheceu o Nacelle? Ela Peca, andou, né? Andou comigo lá, uhum. Nós bebemos lá um negócio. Mas não foi por causa da, lá, de ter bebido lá que ele morreu, não. Foi no geral. Foi no geral, né? Rapaz, tem um caba que veio. Aqui no nosso programa nós temos um quadro. Fazia tempo que não via ninguém. Você que está em casa pode se inscrever ou vir sem se inscrever mesmo para levar uma vaia pessoalmente. E hoje nós temos aí o Marcelo. Ele, ninguém vai introduzir o rapaz aqui. Tem alguém trazer ele, rapaz. Botar na posição aqui. Traz aí, rapaz. Fica aí. Marcelo que veio de mototáxi com a mãe dele. Quem foi que veio na garupa? Você ou sua mãe? Minha sogra. Ah, sogra. Aí que eu te dizer, viu? Que é bem a sogra mesmo. Rapaz, tá um jeito bom de você te eliminar a sogra, porque tava vendo na garupa do mototáxi. Então vai na garupa, vai nele aí, vai. Ó, tá bom, Marcelo? Obrigado. Marcelo saiu muito melhor, muito mais feliz. Assim, o cabalhão vai no último dia do ano, é bom demais. Comemorar o aniversário dele e, ao mesmo tempo, a final do ano. Tá certo. Mas, Ana, restaurante, no seu caso, não tem muita bebida. Os caras bebem mais dia de sábado, né? O resto dos dias... Não, vendia muita bebida quando funcionava à noite. É, mas assim, o que eu queria saber é o seguinte. Não dá confusão, não, quando nunca. Começa a se melar? Tá? Não, nunca teve. O caba nunca reclamou de achar uma barata dentro da feijoada? Não, não, graças assim. A Deus, pelo amor de Deus. Não é que tem achado, é porque o cara inventa, o cara não quer pagar a conta. Não, mas mesmo assim, não, a frequência é muito boa. Ele leva pode barato ser melhor no, do que a... Os cabas levam barato no bolso, joga dentro. Não, não, do... não. Ave Maria, Falcão. Não dê essa ideia, não, pelo amor de Deus. Mas, não, aí, né? Aí, a Maria pega mesmo, viu? Mas por que você deixou de funcionar à noite mesmo? Você não me disse. Jamais, assim, é só uma turma, né? Era mais a turma do Cláudio Pereira, né? Era. E ficou muito perigoso o centro. Acabar os Honda, ah, né? Mesmo. Tinha aquela polícia rodeando e demais, então... Rapaz, uma coisa que vários donos de restaurante já me disseram, essa história da polícia ir atrás de comida. Você tem uns policiais que você dá comida... Eu me lembro do Cláudio Pereira, eles paravam de batia palma, eles ficavam rodeando. Quando surgiu o Honda, né? Aí acabou total, não tem. Tem mais. Não tem mais Honda ali no centro, não? Não. Nem para pegar um lanche, um negócio, não vão lá. Não. Porque o Lautinho Brega, que nós entrevistamos aqui, o Lautinho disse que a polícia, o Honda é tipo assim uma polícia gastronômica. Eles vão comer em tudo quanto é lugar. É, tu vai... Não sei. Mas o dono de restaurante tem que ter essa preocupação mesmo com a segurança. Fortaleza ainda é uma coisa tranquila, porque... Não tem arrastão ainda, que eu saiba, nunca teve. Nunca, tu acredita, Santo dia que eu estou lá, nunca houve nada. Mas é bom que tu não falar muito, não, para não dar ideia. Mas depois os cabos têm uma verdadeira feira aqui, está conversando aqui, certo? Fala. É. Mas sim. Graças a Deus. Graças a Deus, não vamos dar ideia, não. Não vamos falar, não, que é para não. Depois ele não vir, né? Deixa eu ver o que tem mais aqui para a gente falar. Sim, o endereço é sempre ali em Rua Meton Alencar. 549, é. 549. Entre a Floriana e a Assunção. Você sabe que. Não sei, claro, se notou. Já, por causa do restaurante da cena, outros comerciantes botaram também ali por perto, né? Para pegar um rebaba da freguesia. Por exemplo, tem o bar do Fanfan. Fanfan. Eu ali. Não sei te dizer isso. O Fanfan é muito antigo, aquele bar, né? Eu queria que tivesse mais, né? Claro. Para mim. Porque mas é o seguinte. Eu adoro o quarteirão quando os pontinhos estão tudo funcionando.
Ali tem um negócio de uns cabaré, um negócio de uns cinemas pornô, um negócio. Ixi, rapaz, pelo amor de Deus. Influencia na freguesia lá, os cabarões? Nunca, nada. Os cabarões comer, depois se alimentar, não. Ou se alimentar, depois comer. Não, não, não. Lá tem... acho que nunca entrou nenhum. Que eu tenho um ali na Rua da Assunção, por incrível que pareça, tem assim, é cine pornô, filmes pornô para adultos, vendemos ovo de capote, embaixo. Tem nada a ver com a outra. Bem pertinho ali de você. Tem vários. É, né? Tem um quarteirão que é só isso. Você nunca teve vontade de botar... Porque aquela casa que você adquiriu agora tem um segundo andar. Não deu vontade de botar uns quartos lá, não? Não, não. Negar, não. Carente sem quarto. O cara com uma feijoada, aí tem umas redes armadas. Assim, ó, vou lhe dar uma ideia. Não, Falcão. Vou lhe dar uma ideia, não, não, de sacanagem, não. De uma UTI de bebo. Você bota um quarto lá em cima com a rede, um ventilador e uma garrafa d'água gelada. Na hora que o cara se embriagar, então, comeu demais e tal, sobe lá... Aí você bota uma das caminhões, então já é para balançar o cara e abanar, entendeu? Aí pronto, o cara se recupera, não é não? Você acha que não seria bom, não? Não, não. Não aceito nenhuma ideia, nossa. Em pavor de bêbado. Eu trabalho mais é com comida. Quantos minutos está faltando aí? 5 minutos, vamos assistir agora? Ô, Sandra. Nosso quadro, o quadro hoje é ensinamentos práticos para a vida diária. Presta atenção que... É uma coisa que você vai aprender, com certeza você vai querer usar na sua residência. Vamos ver. Ah, não, pai, seu cozinho. Seu cozinho com o Falcão. Hoje nós estamos aqui, eu, Fernando dos Cocos aqui, Caba Bom, que, assim, segundo as previsões, vai ser o corta-jaca número 3, que é o 1 e o 2 já estão quase papocando. Então é o seguinte, Fernando, hoje nós vamos ensinar aqui, rapaz, a coisa importante. Assim, do mundo empresarial, né? O sujeito para fazer, preparar um almoço de negócio. Você que é um cara que é... Você é um cara comerciante, você sabe disso, que precisa, às vezes, para atender um cliente, fechar um contrato, tem que ter um almoço de negócio, né? Tem que ter um especial. Então, hoje vamos sair do Flórida da Barra, vamos aqui no vizinho do seu Pedro, para preparar o almoço de negócio. Seu Pedro já está aqui, rapaz. Seu Pedro já está na porta. Seu Pedro, nós vamos só preparar aqui um negócio. Eu, tudo bem aí? Como é que tá, senhor? Tudo beleza? Maravilha. Seu Pedro quer... Maravilha, é isso aí. Olha, assando aqui o negócio. Bora pegar um prato aqui, Fernando. Pega um prato. Pega um prato aí. Vamos aqui. Um prato e um... Só um garfo, parece que é um garfo mesmo. Só um garfo. Um garfo. Aí. Vamos furar a fila, que esse povo tá nem vendo. Vamos pra cá. Fura a fila. Aí é o seguinte, ó. Pega o garfo. Aí como é que você prepara um almoço de negócio? Fernando, pega um negócio desse aqui. Negócio desse. Não, é isso aí. Não, menorzinho. Pega um negócio menor. Isso, um negócio desse. Agora pega um negócio desse aqui também. Uma colher desse negócio. Colher desse negócio aí. Pronto. Agora pega uma colher desse outro negócio aqui. Aí. Pronto. Aqui, bota aqui. Pronto. Só aqui nós estamos preparando um almoço de negócio. Um pedaço desse negócio, mais uma colher desse outro negócio, mais uma colher desse negócio. Pronto. Um almoço de negócio. Está feito. Almoço de negócio. Pronto. Aí é só o que eu vou pegar aqui, ó. Abra a boca, Fernando. Ah. Pronto. Aí o cara comendo o devido negócio, né? Aí. Beleza. Está feito o almoço de negócio. Viu aí? Na verdade, eu falei que era ensinamentos práticos, mas... Seu cozinho com o Falcão e combinou com a... Eu não sabia nem... No dia que eu gravei isso aí com o Fernando lá, não sabia nem que você vinha aqui. Você vinha, pra tu ver, né? Combinou certinho. E no seu restaurante tem muita gente que vai para almoço de negócio mesmo, né? Os empresários e tal. Né? Vai muito... O pessoal... Vai muito médico também, do Frotão. Vai médico? Ah, o pessoal... Rapaz, é invocado o seguinte. Concessionário. Os cabatão no JF ali, às vezes, fazendo uma cirurgia... De uma hérnia, de uma úlcera, chega lá, pede uma panelada, uma buchada. É, fica aí, assim, assim que sai do JTF. É. Médico é bicho, não tem esse negócio, não. Tem não. Tem não. Tarcísio. Como é que foi o ano de 2014? Sim, rapaz, Tarcísio fez uma pergunta legal. O ano de 2014 foi bom? Deu tudo certo? Como é que foi? É, a gente teve perca, eu perdi um irmão, agora. Perdeu um irmão? Ferrei 3 meses agora. Mas, no restante. Não tenho o que reclamar, não. Só agradecer. Sempre está crescendo os negócios, né? É. Tem, tá tem um negócio que cresce. Tanto cresce no comércio como cresce lá tá na sua casa. Está dando para pagar também, as né? contas, viu? Não estou devendo, né? É muito bom. O negócio cresce na sua casa também ou só lá no bar? Só no bar.
Aí em 2015, tudo que é que você espera? Ah, espero que vai ser melhor ainda. Aí cê, o negócio vai crescer muito mais, né? Espero que o seu Luiz esteja ouvindo, né? O negócio crescer muito mais do que... É isso aí. Vaba, como é que tá aí o desenho aí, Vaba? Deixa eu ver. Ó, aí, nossa, rapaz, olha aí, bicho, que coisa mais invocada, bicho. Tá sem assim, mistura de... Foi mesmo, você caprichou na Dilma Rousseff nela mesmo. É o que eu falei, ele caprichou. No meu aniversário, tu lembra que teve um amigo da Paula que fez, eu não sei quem foi. Foi. Ficou bonito. Será que, foi o Carlão? Foi o Carlão, não sei se a pessoa foi, não, do Jornal Povo. Lá do Jornal Povo. Foi, eu acho que foi o Carlão que fez um retrato muito seu. Ficou bonito, acho que foi. Só. Mas, Zeno, então é o seguinte, terminou nosso tempo, queria só agradecer sua presença aqui, foi muito legal. Foi meu, adorei. Vou fazer um dia aqui, uma fila aqui desses cornos, tudo aqui para a gente experimentar as bolinhas lá. Você tem que levar lá. Levar o Valdeci na frente. Está convidado, Valdeci, viu? Na frente. Todo sábado. O Valdeci está lá. Ele todo sábado. Como é que você aguenta que esse povo? Chega lá, começa a tocar e tal, aquelas músicas de brega, negócio de chifre. Eu digo que ali é o bar que tem mais corno, viu? Que eu não uso um negócio daqui. Ali tem corno mesmo. Outro dia eu fui lá para você ter uma ideia. Tava... Ele ficou doido quando ele não vai. É verdade. Ó, você ver como tem corno lá? Um dia desse eu fui, além de Valdeci e Filipão, tinha Chico numa boa, tava lá. Bezerrinha. Oh, o malo. Bezerrinha tá lá, mostra mais. Tudo chifrudo, todo mundo lá. É, tem verdade. Muito corno ali. Sim. Pois é, então vamos nos despedindo por aqui. Obrigado pela sua vinda. E vamos, vou vai esperar lá, viu? Vamos. Vamos, vai terminar ali de assinar. Você que está em casa, nos aguarda aí. Na próxima semana tem muito mais Lero White. E a banda, não estou nem vendo a cunha aí para poder a gente dar o grau. Admire se um dia um beija-flor invadir a porta da sua casa e der um beijo e partir. Foi eu que mandei um beijo, que é pra matar meu desejo. Te mando um monte de beijo, ai que saudade de você. TVC, 40 anos com você.